turma, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da oficina Dennis Injetcar, seu canal sobre motores e injeção eletrônica. Beleza, turma? Hoje nós vamos de Space Fox do papai. Tá ali, ó, 1.6, 8 válvulas, Flex EA111, ano 2007, né? Ela tá aqui pra gente poder trocar o óleo de motor, o filtro de óleo, né? Porque ele foi 2 vezes na Bahia, lá em Prado, com ela, em um mês, né? Então já rodou aí próximo dos 8.000 quilômetros já. E tá aqui agora pra gente poder trocar o óleo do motor, o filtro de óleo, tirar um suor de óleo que tá no cárter de metal. Já começou a dar um merejadinho de óleo lá, né? E fazer uma revisão no motor de partida, porque ele disse que quando o carro tá quente, tem horas que a partida fica pesada. Então a gente vai tirar o motor de partida, quer dizer, nós já tiramos o motor de partida para dar uma analisada. Vamos ver como é que tá a situation aqui. E o telefone tá tocando ali. Hoje o dia tá punk de correria. Tá aí, nosso EA111, já sem o motor de arranque, já sem o cárter, né? Já drenamos o óleo, o cárter de metal já foi removido, filtro de óleo, tudo bacana pra gente poder aqui, ó, trocar o silicone aqui, a vedação do cárter ali, né? Caixa do filtro de ar aqui, o motor de arranque, né, o motor de partida, que a gente vai fazendo uma revisão nesse danado. Vamos dar um talento nele, que a coisinha aqui não tá muito, né, bonitinha não, mas a gente vai dar um talentinho nele. Vamos desmontar ele todo aí pra gente poder ver. E nesse vídeo também vamos mostrar aqui, ó, um J3 Touring. Esse aqui é 2011, 1.4 VVTi. Já é cliente nosso já, né, a dona desse carro já fez alguns serviços aqui, inclusive aqui é aquele que tem aquele serviço lá do ar quente ali, né, que nós fizemos, consertamos uma gambiarra que tinha sido feita, né, fizemos, vamos dizer assim, uma adequação técnica melhor, né, do que aqui foi feita. Ou seja, em outras palavras, né, não deixa de ser uma gambiarra, né? Fizemos uma gambiarra um pouco melhorada, né? Em virtude que desmontar tudo lá para dentro no painel, né, no momento não é o que a cliente deseja fazer. Mas esse é o mesmo J3 que nós fizemos aquele serviço. Agora tá aqui para a gente poder ver um barulho no motor, provavelmente uma polia, um rolamento que tá zoando por aqui, dando umas estraladeiras por aqui. Vamos ver aqui? Vamos funcionar aqui o bicho. É esse barulhinho chato aí que a gente vai procurar saber de onde ele é pra resolver. Beleza, beleza. O painelzinho dele é chique, né? Ó, tá passando aqui uma TV Globo aqui. Então é isso aí, vamos cuidar de desmontar esse garoto aqui também. Bom, turma, aqui no jack a gente vai dar início aqui à desmontagem. Vamos retirar essa capa aqui superior para facilitar pelo menos aqui, né, a visibilidade e tudo mais. Pra gente poder, vai ter que folgar aqui o alternador para recuar a correia, pra gente poder tirar ela e ver quais dessas polias aí que tá ruim. Só que antes, né, de começar aqui, vou mostrar para vocês aqui um joguinho de catraca top aqui da Kingtone. Olha só, que bacaninha, olha o tamanhozinho dessa catraquinha. É uma mini catraca. Uma mini catraca que vem com todos esses componentes, essas peças, né? São 21 peças aí que compõem o conjunto, entre soquetes e bits. Eu vou utilizar ela para poder tirar lá, né? Eu comprei esse joguinho aí lá em Sorocaba, São Paulo, no bairro de Santa Terezinha, lá na Serve Alto Comércio de Ferramentas. Quem quiser em Sorocaba, uma lojinha top aí que vende aí Raven, vende Kingtone, tá aí, ó. Top demais, viu, turma? Eu comprei lá, o cara despachou pra mim, né? O nome dele lá
é Thiago. Só dar o pause aí, ó, no vídeo para capturar as informações. Loja top, Thiago, gente fina demais. Despachou para mim lá via Sedex, chegou aqui. Então agora eu vou usar essa mini catraca. Olha o tamanho da minha mão, olha o tamanho da catraquinha. Dá vontade de botar no chaveiro, né? Vou usar ela para poder desmontar as coisinhas lá. Vou usar só uma extensãozinha mais longa aqui, né? Pra gente poder ter um acesso ali mais distanciado ali da capa de plástico ali, vamos dizer assim. Então vamos lá, vamos abrir essa bichinha pra gente poder ver ela. Bom, turma, vamos lá. Removi a correia da direção hidráulica que pega da bomba aqui, que vai pro virabrequim. E removi a correia do alternador que passa no compressor do ar-condicionado na bomba d'água e vai pro virabrequim. E nela tem uma polia auxiliar. Quando eu estava fazendo a análise aqui, antes de tirar a correia, com o nosso estetoscópio de mecânico, a gente coloca essa ferramenta nos lugares, né? Tipo, encosta ela aqui no alternador, encosta lá no compressor do ar-condicionado, encosta na bomba d'água, vai encostando as partes para poder saber aonde que está mais nítido o barulho. Aonde tiver mais nítido o barulho, provavelmente o barulho está ali, né? Então, aonde teve mais nítido o barulho? Quando eu encostei no parafuso dessa polia grande aqui, ó, que é a polia auxiliar da correia do alternador. Só que essa polia, girando ela com a mão, ela tá super macia, silenciosa, sem aspecto de estar danificada. Aí eu já me preocupei, né? Porque quando eu vi essa polia aqui assim girando lisinho, macio, eu já me preocupei. Aí vim aqui e girei o alternador. Macio. Bomba d'água. Macia, sem fazer barulho. Compressor do ar-condicionado, a polia. Esse rolamento aqui apresenta um pequeno roncado. Apresenta pequenos ruídos. Muito baixinho, muito baixinho. Como eu só dou conta de girar ele em uma determinada rotação, e é baixa, não sei se ele em alta rotação, a 1000 rotações, por exemplo, se ele conseguiria fazer esse barulho todo. Mas quando eu encostei a haste nele, eu não escutei esse barulho vindo dele. Eu escutei a bateção vindo do parafuso aqui da nossa polia grandona, que fica parafusado aqui, ó. Naquele ponto ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo iluminar aqui. Ali, ó. Naquele ponto ali, ó. Na lateralzinha ali do motor. Aqui, ó. Tá com mau contato minha lâmpada aqui. Na lateralzinha ali do motor. Na pontinha do meu dedo ali, ó. Tem uma rosca bem ali, ó. Eu tava escutando esse barulho vindo dali. Girei a polia da direção hidráulica. Também macia. Aí que eu já fiquei mais preocupado ainda. Eu falei, caramba. Se não é nada na parte de fora, aqui, ó, minha lâmpadazinha tá indo pro beleléu já. Se não é nada na parte de fora, aí só pode ser lá para dentro do motor, né? O que é mais preocupante ainda. Por isso que eu te falei. Me preocupei. Aí a gente começa assim, ó. Aí a gente começa a verificar assim, ó. Vamos ver como é que tá o nível de óleo do motor. Vamos ver como é que tá o nível de óleo do motor. Então eu tô com a vareta aqui limpinha, tá? Essa vareta aqui, nós temos um furinho aqui e um furinho próximo da ponta da vareta. Como a vareta fica lá nessa posição, então o furinho perto da ponta da vareta, esse furinho aqui é o furinho da marcação do mínimo. O nível mínimo de óleo tem que estar nesse furo aqui. O motor não pode trabalhar com o nível mínimo de óleo abaixo desse furinho aqui, que já é comprometedor para o motor, já é um risco para o motor. E aqui é o nível do máximo, ou seja, mínimo e máximo. Tudo tem uma tolerância, né? A gente não pode ter nem muito pouco e nem muito em excesso de nada. Água é muito bom para a saúde, mas se você pegar uma garrafa de 2 litros de água e beber esses 2 litros de água de uma vez, virar lá na garganta e beber de uma vez, você vai parar no hospital. A água é um líquido bom para a saúde, mas em excesso vai te fazer mal. Então, nada pode estar, né, com falta nem com excesso. Vamos ver quantos litros de óleo tem nesse motor aqui. Empurrei a varetinha até o final. Vamos puxar a varetinha. Vamos puxar a varetinha. Olha o que tem de óleo nesse motor. Olha o furinho do máximo ali em cima. E olha o nível onde é que está.
Será que estão com medo de fundir o motor por falta de óleo? Só pode, né? Tá com óleo em excesso e não é pouco não. É excesso de óleo. Pelo menos não tá com pouco óleo, né? Então tá lubrificando. A gente subentende isso, né? Deixa eu virar aqui. Aí. Então tá lubrificando. Então o que a gente vai fazer agora? Pra gente ver esse lance do barulho, né? Como o motor já tá mais frio, já esfriou. Então eu posso ligar ele rapidamente para eu escutar ele funcionando rapidamente sem as correias. Porque se o barulho sumir, se o barulho desaparecer, se eu funcionar lá, ele funcionar sereninho, sem barulho nenhum, eu vou subentender que é o rolamento do compressor do ar-condicionado que está gerando toda essa barulheira. Por mais que eu tenha pego só o reflexo ali, no rolamento ali, no parafuso do rolamento, eu vou presumir que seja ele, se o motor funcionar silenciosamente. Agora, se a gente funcionar o motor e o barulho persistir, se eu não tenho as correias aqui, ó, trabalhando nas polias, então todas as polias vão estar paradas, exceto a polia do virabrequim, mas a polia do virabrequim, ela não vai estar tocando nenhuma outra polia, porque as correias não estão montadas aqui. Se é que deu para vocês me entenderem. Então, funcionando o veículo sem as polias, sem as correias sobre as polias, eu vou testar para saber se o barulho está aqui do lado de fora ou se o barulho está na parte interna do motor. Então vamos lá ligar ele? Então vamos ligar. Vamos funcionar esse bichão aqui. Deixa eu ver se daqui de fora ele já pega. Acho que já pega. Esse aqui não tem aquela frescura de ter que pisar na embreagem não. Vamos ver. Ó. Não estou escutando o barulho. Eu escuto um toque, bem baixinho, bem de leve. Não sei se teríamos que deixar ele aquecer um pouco para poder o barulho aparecer. Eu vou fazer assim, ó. Por motivo de segurança, eu vou fazer assim. Vou fazer o teste, o mesmo teste, só que de forma diferente. Sistema de pontos acima da idade, mas... Aí, pronto. Ó, a temperatura dele lá tá fria, ó. Tá vendo? O manômetrozinho aqui, o reloginho aqui, ó. A temperatura tá fria. Então, eu vou fazer assim. Vamos colocar a correia. Vamos colocar a correia que toca a bomba d'água. Vamos voltar a bichinha aqui pro lugar de novo. Vamos deixar sem a correia da direção hidráulica, que são duas correias que esse carro trabalha, né? São duas correias, a correia menor, a correia da direção hidráulica, a correia maior, a correia do alternador. Então a gente vai deixar só com a correia maior, que é essa daqui, do alternador. Vamos remontar essa correia no lugar. Vamos funcionar o carro, deixar ele aquecer e aparecer o barulho. Se ele aparecer o barulho logo assim que eu funcionar ele, né, então eu vou julgar mesmo que o barulho seja aquele rolamento do compressor do ar-condicionado, né? Então, aí a gente vai ter que tirar ele para poder dar manutenção nele. Então vamos agora aí pegar firme aí nessa montagem da correia para a gente poder testar de novo, beleza? Bom, já que nós tiramos o rolamento para fora e vimos que ele tá bom, que ele não tá estragado, que o problema não é ele, então nós demos um talento nele com descarbonizante, lavamos ele, retiramos toda a graxa velha seca que já estava aí, e agora a gente vai colocar uma graxa especial própria para rolamento. Colocar as tampinhas, que estão lavadinhas aí, topzinhas, ó. E vai ter um rolamentinho top de novo para a gente botar no lugar, montar a correia e testar. Bom, turma, já testei e realmente o barulho vem do rolamento da polia do compressor do ar-condicionado. Então eu vou conversar com a cliente para ela poder procurar uma oficina especializada em ar-condicionado, porque o sistema dela está carregado, né? Então tá cheio. Se eu for tirar o compressor aqui para levar, para eles trocarem, para eu trazer o compressor, eu vou ter que abrir a linha do ar-condicionado e jogar o gás do sistema fora, na atmosfera. Então não seria interessante, né?
Então o que a gente faz? Nesses casos aqui, só mesmo a oficina que tem a máquina para fazer o recolhimento do gás, porque aí não vai jogar fora na atmosfera. Então a máquina recolhe o gás para dentro dela e aí esvazia o sistema. Aí vai ali, tira o compressor, dá toda a manutenção que precisa, depois volta o gás da cliente de novo para o lugar, né? Então é o que eu vou aconselhar ela a fazer, tá, pessoal? Então aqui, nosso diagnóstico aqui está concluído. O problema é realmente o rolamento do compressor do ar-condicionado, beleza? Ele que está com defeito. Nosso rolamentinho ali já está lá no lugar funcionando, só o ouro. E agora ela vai ter que procurar uma oficina aí especializada em ar-condicionado para poder dar manutenção aí para resolver esse problema, beleza? Maravilha, turma. Motor de arranque aí, né? Motor de partida da nossa Space já desmontado, já lavado. Na empolgação esqueci até de mostrar ele todo sujo, mas estava muito ruim. Para vocês terem noção, olha essa escova. O porta-escova aqui já virou história, né? Esse aqui virou lenda. Agora tá tudo limpinho, todo revisado, checado. Só vou ali agora atrás de um porta-escova novo para montar ele lubrificadinho, bonitinho, a gente botar no lugar. O cárter é de metal, já limpo, tudinho, os parafusinhos, só esperando para voltar pro lugar. O tio Dick lavou ele, agora tá lá limpando lá a superfície onde ele é montado lá para poder montar ele no lugar de novo. Esperar secar o silicone um pouco, dar uma cura, para depois colocar o óleo para dentro, né? Enquanto isso a gente vai montando o motor de partida, colocando no lugar e tal. Por último a gente bota o óleo. Enquanto isso vai já dando cura aqui, né? Vai secando o silicone. Então é isso aí, vamos agilizar. Beleza, galera, vamos montar o motor de partida da nossa Space Fox. O óleo dela já está aí, 5W40, já está aí na banca. E aqui em cima tá o filtro de óleo que ela vai receber, Fran, já está aí no nosso estoquezinho ali. Bom, porta-escova novo pela Unifap. Não estou ganhando nenhum real para falar da marca Unifap, tá? A empresa não está me pagando nada, mas eu estou falando para vocês porque eu já usei vários, mas foi vários porta-escova dessa marca aqui para vários modelos de motor de arranque, principalmente Honda, que eu faço muito. Volkswagen já fiz acho que uns 6 até o momento, todos eu usei ele. GM já fiz vários, Fiat também já fiz vários, já fiz alguns Ford e todos utilizando Unifap. Top demais, viu, galera? A qualidade do produto, o acabamento da peça, o fato de coincidir os pontos onde vão parafusado aqui, ó, porque essa tampa aqui do fundo do motor de arranque, quando tiver tudo montadinho lá, aqui tem a rosca aqui e aqui, que vão esses dois parafusinhos aqui, fixando esse copinho aqui e fixando o porta-escova nessa placa do fundo, né? Então assim, ver que tudo coincide lá, os furinhos tudo bacaninha, né? Que você monta e fica tudo coincidindo lá. Aqui é um dos que fica mais certinho, mais próximo da originalidade, né? Então, como eu uso aqui, sei que nunca tive problema, né? Posso recomendar aí à vontade, beleza? Então a gente vai colocar um Unifap aqui também nesse motor de arranque. Então vamos montar. Beleza, turma, montado, testado, todo topzinho de linha demais. Só voltar ele pro lugar agora. Beleza, turma. Óleo recolocado no motor, filtro de óleo novo instalado e o motor de arranque também tá lá no lugarzinho dele, topzinho de linha. Vamos lá embaixo olhar o cárter. Tá aí o cárter de metal, tava suando só nele ali. Esse outro meleirozinho ali é porque escorre lá do filtro de óleo. Então beleza, vamos funcionar ele agora. Ó, rapaz, o barulhinho da bichinha tá top. E o barulhinho do motor de partida também.
Show de bola. Agora vamos deixar funcionando aí até esquentar bastante, porque meu pai falava que o motor de arranque não queria funcionar, principalmente quando quente. Quando ela tava bem quente, ia dar partida, ela ficava pesadona, do tipo tchô, vô. Aí tinha umas 3, 4 partidas até que ela pegava. Então vamos aguardar aquecer. Show de bola, turma. Mais um serviço concluído. É agora na Space de papai. E é isso aí, óleo novo, filtro de óleo novo, vedação do cárter nova e motor de arranque, né, motor de partida revisado, né? Agora mudou até o barulho dele, ó. Olha. Caramba, agora tá o troço violento, de bom. Beleza, turma. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu joinha, hein? Ajuda demais. E se você gostou de verdade e ainda não é inscrito do canal, inscreva-se, clique no sininho para ativar as notificações. E até o próximo Volkswagen. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo até aqui. Valeu, até a próxima.